Olá pessoal, meu nome é Tiago Leonardo e agora eu vou deixar com vocês algumas dicas sobre como editar a voz de vocês utilizando o programa Adobe Audition 1.5. Bem, eu vou fazer uma gravação e depois eu vou editar ela. Vou mostrar para vocês alguns efeitos é, que eu utilizo para fazer a gravação e edição de voz. É, então vamos lá, eu vou gravar agora utilizando o programa Adobe Audition 1.5. É só apertar aqui no R, vermelhinho, ele fica vermelho e vai começar a gravação. E depois vem nessa bolinha aqui abaixo escrito record. I'll be your baby, I promise never let you go. Love you like crazy. I say you never let me go. Say you never let me go. Say you'll never let me go. OK, para a gravação. Agora eu vou dar uma ouvida nela. Vamos ver como é que ela ficou sem nenhuma edição. I'll be your baby, I promise never let you go, love you like crazy. I say you'll never let me go, say you'll never let me go, say you'll never let me go. Ok, então nós agora vamos editar essa voz. Uh, Para fazer isso, é só a gente clicar duas vezes em cima do gráfico da voz. Ela vai aparecer de uma forma uh, mais amplificada aqui. E nós temos várias opções. Caso eu queira mexer no áudio todo sem pegar partes, é só eu clicar onde eu quero começar e arrastar com o mouse até onde eu quero terminar a edição. E depois escolher o efeito que eu quero. Por exemplo, se eu quisesse deixar um efeito de estúdio, que é aquele eco que a gente sempre ouve nas gravações, é só eu vir aqui na opção Effects que significa efeitos. Venho em Delay Effects, depois eu vim até a opção Studio Reverb. Na opção Studio Reverb, é só eu vim escolher Vocal Reverb. Aí tem três tipos de Vocal Reverb, que é o efeito de estúdio do eco. Tem o, o que é né, mais alto, tem o médio e tem o, o pequeno. Eu sempre utilizo utilizo o, utilizo o médio. Depois de escolher o que você quiser, é só você vir aqui e clicar em OK. Quando eu faço isso, vocês perceberam que o gráfico ficou menor? É porque foi adicionado um eco e a voz ela ficou um pouco mais distante. Vamos ouvir. É só apertar espaço. Viu? É esses efeitos que nós encontramos nos estúdios. Caso você achar que está muito baixo, é só você aumentar. Caso você queira aumentar a gravação toda, é só você novamente clicar onde você quer começar, arrastar até o final onde você quer terminar a edição. Vem novamente em Effects e dessa vez você vai escolher a opção Amplitude e depois Amplified Fade. Você clica e aqui vai ter uma barra que vai te ajudar a saber quanto é quanto você quer aumentar essa voz, se é para mais ou para menos. Toda vez que for menos vai ter o um sinal de menos na frente. Quando for para mais não vai ter nenhum sinal. No caso eu quero aumentar ela, vamos colocar aqui 2.7. E vem do em OK. Se você quiser também você pode apertar no preview aqui. Aí você vai ter uma prévia de como vai sair. Vamos ver. I'll be your baby, I promise never let you go. Stop. É, tá bom, mas poderia ser um pouquinho mais alto. Então eu venho, coloco mais um pouquinho. Vamos colocar aqui um, 4.73. E preview. Viu? Vamos colocar aqui 6, porque eu tô cantando bem baixinho, né? 6 talvez vai ficar bom. 6 previu like... isso só apertar OK quando você apertar OK já percebeu que a, que a, a sua gravação ficou uh, maior né ou seja o volume foi aumentado o interessante ao fazer gravações jamais ultrapasse essas linhas que é a linha aqui de cima e aqui de baixo quando a sua gravação estiver muito alta, ultrapassando essas linhas, significa que na hora que você for reproduzir numa caixa ou até mesmo nos fones, uh, a impressão que você vai ter é que a voz está estourando. Um exemplo. Vamos supor que eu tivesse colocado muito efeito. Vamos botar aqui em Ampli amplitude. Amplify fade. Vamos supor que eu tivesse colocado 16. Olha o que ia acontecer a minha voz ia ficar absurdamente alta, ultrapassando todas as linhas de baixo e de cima. Na hora que eu fosse ouvir ia ficar ensurdecedor, ou seja, muito alto e a voz ela fica também muito danificada. Então nunca façam isso. Nem vou reproduzir porque vai ficar algo muito, vai ficar muito alto. Então é interessante que você nunca ultrapasse essas linhas. Quer fazer uma gravação com uma voz um pouco mais alta? Então, Vamos aqui em Amplify Fade. Tira um pouco. Para você tirar, é só você ir descendo, a, descendo a, o quadradinho até ele ficar menos. Vamos supor que eu tirar aqui menos 3. Dou um OK. Viu? Minha gravação está alta, mas não está ultrapassando as linhas, então não vai ficar algo ensudecedor. Vou colocar para vocês ouvirem, mas lembrando que vai ficar alto. Então abaixa um pouquinho o som aí. I'll be your baby. Viu a diferença? Ok. Caso eu queira voltar a minha voz a como ela estava no início, aqui no Adobe Audition, é só eu vir aqui na setinha de Retornar. Aí vai retornando todos os efeitos que eu tinha colocado na voz e eu posso escolher o, o ponto onde eu quero parar. Esse aqui, no caso, é o início. Ó. Sem efeito nenhum. Vamos passar um pouquinho para frente. O efeito que eu coloquei de estúdio. Aumentei um pouquinho, depois aumentei um tantão. Então, vamos voltar aqui para esse aqui do meio. I'll be your baby. Ah. Isto. Vou aumentar só mais um pouquinho, que está um pouquinho baixo. Então, vem aqui colocar mais. colocar mais 2,7, tá bom? Ok. Então, nós já aprendemos como colocar um efeito de estúdio e aprendemos como aumentar ou abaixar uma faixa. De áudio Então agora uh, vamos falar sobre afinação. Quando a gente não canta afinado, quando nós não somos afinados, o interessante é a gente utilizar sim um afinador para nos ajudar, porque isso não né, precisa mostrar para as pessoas uma gravação totalmente mal feita. Pelo menos tenta fazer o seu melhor, né? E, utiliza afinador já que você realmente não consegue cantar certinho até que você aprenda a cantar e possa divulgar uma coisa totalmente 100% natural. Uh, como eu não sou cantor, então eu uso, utilizo sim afinador para ficar menos pior, digamos assim, né, para ajudar os ouvidos das pessoas que querem me ouvir. Então, o interessante é que, aqui uh, no Adobe Audition você tenha uma, um, um afinador que você possa utilizar. Aqui eu tenho três opções de afinador no Adobe Audition. É, ele, ele por si só tem um afinador e eu tenho mais outros dois. Então eu vou mostrar para vocês. O, o próprio afinador do Adobe Audition, ele está aqui, ó. Novamente, se você quiser, todo, tudo que você for uh, editar, você vai selecionar, igual eu falei. Clica aqui, ó, nessa opção. Time, barrinha, pitch. Pitch pode significar afinação também, né? Quando você vem aqui nessa opção pitch correction, vai aparecer para você um gráfico mostrando como é que a sua voz está se comportando na linha do tempo. Está vendo? Essas aqui são ah, né, os, as nuances da sua voz. Quando você faz isso, você tem a opção pelo pitch correction de automaticamente corrigir desafinações que ocorreram durante a sua gravação. É só clicar em OK e ouvir. Ou você também pode vir no preview e ouvir antes para ver se é isso que você quer. Vamos ouvir. Viu como é que a gravação sai diferente? Sai mais natural e você não consegue perceber as desafinações. Porque elas são retiradas. Não por completo, porque seria necessário um programa mais minucioso, como por exemplo o Melodyne, para fazer uma coisa mais um, nota por nota. Aqui ele pega a música inteira. Mas esse já é o próprio afinador do Adobe Audition. Depois eu vou falar sobre os outros dois afinadores que eu utilizo. Bem, uma vez a sua voz com efeito de estúdio, você sabe aumentar e abaixar ela. Você também sabe como afinar a sua voz. Interessante que você utilize um efeito. Caso você queira fazer, sei lá, um, uma voz diferente, uh, para ela ficar mais pop, mais interessante. Então, essa aqui é a voz crua, né? Vamos colocar um efeito. Uh, vamos ver aqui, ó. Reproduzir. Vamos reproduzir. Viu que eu falei a palavra baby um pouco mais forte? Vamos, porque eu quero colocar um efeito aqui em baby. Baby, baby. Igual falei com você. É só selecionar a parte que você quer. Baby. E depois você vem e coloca o efeito que você deseja no caso para colocar efeito nós vamos vir em effect e nessa opção aqui é, delay effects você vai ter várias opções de efeito da sua voz para a sua voz uh, alguns eu vou mostrar para vocês algum, alguns efeitos que eu utilizo bastante uh, eu utilizo o efeito aqui no flagger tem vários efeitos que você pode ouvir antes é só clicar nele e depois vir no preview, você vai ouvir. Um que eu gosto bastante de usar é o CianSol, que dá uma impressão de voz de robô. Então vamos escutar. Tá vendo? Esse outro aqui dá uma impressão de voz de rádio, que é o Shortwave Radio. Tá vendo? Tem várias opções. Esse que eu costumo mais usar, o Sian Sol. Vamos colocar ele aqui, vamos escutar com a música. Viu? É um efeito legal, eu gosto bastante dele. Se você tiver colocado e não tiver gostado, é só novamente vir aqui, como eu ensinei, na setinha para retornar. O efeito já vai sumir, ó. I'll be your baby. Ok. Uh, um, um outro efeito também que eu gosto bastante de utilizar. É, é o efeito do Crush. Que dá a, também parecido uma voz de rádio. Uh, só que eu esqueci de falar com vocês. Que, fazer o que eu já ensinei pra vocês, que é sempre selecionar, né? Vamos lá selecionar a faixa aqui. Selecionei. Vamos lá. Aí você vem na opção aqui, ó. Sweep phaser. E eu sempre escolho essa aqui, ó. Crush. É, acho que é assim. Que fala e vem em preview, tá vendo? É muito legal esse efeito, eu gosto bastante. Tem outros efeitos também que eu utilizo que é, vindo em delay effects. Tem a opção delay. Uh, no delay, tem como você colocar a sua voz mais para o lado direito ou mais para o lado esquerdo. Aí você faz uma nuance de vozes. Igual eu, eu venho aqui sempre na opção, é, é spe, special left, assim, acho que é assim que fala. Dois, Quando eu coloco esse efeito, a voz fica mais pro lado esquerdo. Vamos ouvir. Vocês vão ter essa percepção mais no, no, no fone de ouvido, tá? Mas é muito interessante colocar ela que é quando você tem aquelas duas vozes, uma do lado direito e uma do lado esquerdo, elas, vê, elas vêm soando separadamente. É muito legal esse, esse efeito, eu sempre costumo utilizar. Se você quiser utilizar o efeito no lado direito, é só vir aqui, ó, Special Right left 2. Aí ele vai mais pro lado direito. Assim, vocês não vão conseguir perceber a diferença pelo fato de... Um, né? Aqui eu não estou utilizando a reprodução de, de maneira diferente. Mas é um efeito que eu aconselho vocês a utilizarem. Um, também tem o efeito de eco. Que é quando você quer que a sua voz fique dando uma sequência. Vamos pegar aqui a última palavra que eu falei. Go. Let me go. Let me go. Let me go. Let me go, que eu falei. Você seleciona... O que você quer, como eu já disse, e vem até aqui em Echo. Uh, em Echo você vai escolher a opção Canyon. Canyon, acho que é isso que fala. Vamos dar uma ouvida. Let me go, let me go, let me go. Tá vendo? É muito legal esse efeito. A impressão é que você tá, né? Num no em cima de uma montanha muito alta e falando ele que a sua voz vai vai e vem é muito legal esse efeito eu sempre costumo utilizar um, algum outro efeito também interessante vamos ver aqui ah tá uma coisa que eu queria falar esse efeito praticamente você você mesmo vocês mesmo tem que um, testar eles né fazer a gravação e testar para ver se vai ficar legal na gravação que você quer fazer Uh, na música que você está utilizando. Uh, então você tem que testar, eu só mostrei alguns para vocês. É, algumas pessoas que não utilizam o microfone condensador, que é o um microfone profissional, que é o que eu estou utilizando agora, acabam utilizando a própria um microfones comuns que causam um, um ruído muito grande. Uh, quando isso acontece, uh, pelo Adobe Audition você tem como retirar um pouco desses ruídos. Mas lembrando que ao utilizar esse redutor de ruídos, uh, você vai ter uma voz mais é, compacta, como eu poderia dizer. A voz fica é, mais seca, tá? E isso é um efeito colateral. Então, o ideal é que você utilize um microfone bom para você não precisar utilizar o redutor de ruídos. Eu vou mostrar para vocês, para vocês verem, que, é, entender o que eu quero dizer. Uh, quando, vamos supor que minha gravação tivesse saída toda cheia de ruídos. Aí, para eu tirar ruídos, eu vou vir aqui em Effects. Aí tem a opção aqui: Noise, noise Reduction, que significa redução de ruído. né? Tem várias opções. Todos esses são para tirar ruído. Todos esses. Eu utilizo é, basicamente isso aqui, ó. Hiss Reduction. Ele tem três opções de, de retirada de ruídos. Tem a mais forte, que é High. A Light, que é mais ou menos. E a Standard, que também é mais ou menos. E aqui você pode controlar o nível de ruído que você quer tirar. É, quanto maior o nível, no caso aqui está em 8. Mas quanto maior for o nível, se vou aumentando, mais... Uh, seca sua voz a ficar, e mais abafada também ela vai ficar. Então o ideal que você utiliza, você vem aqui no Standard His, que é o que eu utilizo mais, você coloca, por exemplo, dois e dá um, um OK. No caso eu vou colocar Preview pra gente poder ouvir antes, né? I'll be your baby, I promise never let you go Love you like crazy, I say you'll never let me go Viu? A minha voz ficou diferente. Foi retirado ruídos, porém, a voz, ela está, uh, digamos assim, mais embargada, mais seca. E isso acontece, tá bom? Mas os ruídos, eles saem. Não 100%, mas 70%. Isso já é muita coisa. Deixa eu pegar aqui uma gravação com bastante ruídos para vocês entenderem melhor. Porque a minha gravação não tem muito ruído, né? Só um momento. Vou pegar aqui uma gravação de um, de alguém. Ou minha. <laughs> Vamos procurar aqui no PC. Lembrando, pessoal, aproveitem também para se inscrever no meu canal. É, Thiago Leonardo Versões. Eu faço versões de música. Uh, Do inglês para português, né? Ou também de outros idiomas. Caso vocês queiram conhecer, serão bem-vindos no meu canal também. Deixa eu procurar aqui. Hum, deixa eu ver se é essa daqui. Aqui uma gravação de um amigo, não é minha voz, tá? Ele tem uma voz muito bonita. Ah... Não, não era essa gravação, mas ele também tem uma voz bonita. Vamos pegar aqui, cadê, gente? Ah tá. Eu não estou conseguindo encontrar aqui. Vou pegar uma capela, meu. Ai, ah, não sei. Eu acho que é essa daqui. Vamos ver. É essa daqui, encontrei. Ah, essa aqui é uma gravação de um amigo que ele mandou pra mim. E essa gravação tá com muito ruído. E agora eu vou mostrar para vocês como é que o, o RIS ele funciona para poder retirar os ruídos, tá bom? Uh, e lembrando que ele mandou para mim o arquivo gravado em mono, ou seja, ele sai só por um canal. Ele não é estéreo, que sai por dois canais, ou seja, pela direita e pela esquerda. Não, ele sai todo por um canal só. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou transformar essa música que está em mono em estéreo, tá? É bom que até que vocês vão também aprender. Clique em cima, aí você vai ter aqui a opção Edit e aqui vai ter embaixo Cover Sample Type, ou seja, conversão, né? É, con converter o tipo do arquivo. E aqui você tem a opção Channels, né? Ou você coloca em mono, que é um canal só, ou e coloca estéreo, que são dois, que é o que eu quero aqui você pode é, escolher né, qual a melhor a taxa de bits que você quer geralmente coloca 16 que é a mais tranquila tá que suporta melhor o programa aqui clique em OK o próprio programa já vai dividir a faixa em estéreo para tirar de mono para estéreo tá vendo criou criou duas faixas uma das, uma da esquerda e da direita uma em cima e embaixo beleza então a gravação agora está pronta para ser editada. Quero que vocês ouçam a quantidade de ruídos que nós vamos ouvir, que nós temos nessa gravação. Esse aqui é só o começo. Pai, tá difícil manter o caminho. Tenho andado em meio a espinhos. Canta muito, né? É, mas a gravação tem muito ruídos. Então, como tirar é, esses ruídos da gravação? Muito fácil. Uh, nós vamos selecionar o que nós queremos tirar, os ruídos. No caso, está na música toda. Então, eu vou selecionar a música toda, como já ensinei para vocês. Vem em effects, depois noise reduction, como já havia falado. Vem na opção HIS, que é a opção que eu utilizo mais. você também podem testar as outras, tá bom? Uh, vem aqui na opção Standard HIS Reduction. Que é a opção que também eu também utilizo bastante. Aqui já ele automaticamente coloca no 8. Mas 8 para mim eu não acho tão interessante. Vou colocar aqui em 2. Melhor colocar 3. Dou um ok. vamos esperar o programa ele retirar os ruídos, né? Como é uma faixa extensa demora um pouquinho. Vamos ouvir agora. Olha, os ruídos eles foram muito reduzidos. Está praticamente só é, os, os barulhos que ele mesmo está produzindo porque ele está se mexendo antes, né, de, da hora dele entrar. Olha para você ver a diferença. Pai, tá difícil manter o caminho. Tenho andado em meio a espinhos. Nem sempre é tão fácil acertar. Viu? É muito diferente. Então o Noise Reduction ajuda bastante. A gravação ficou um pouquinho seca? Ficou. Mas é o que nós poderíamos ter feito pelo nível de ruídos, tá? Então, colocando em prática o que a gente já aprendeu vamos colocar aqui uma um efeito de estúdio então eu venho em effects delay with effects depois vem studio reverb no caso eu utilizo médio para não ficar uma coisa muito perdido no espaço né dou um ok aguardo o programa ele um, colocar o efeito e na hora de ouvir, olha a diferença. Pai, tá difícil manter o caminho. Tenho andado em meio a espinhos, nem sempre é tão fácil acertar. Viu? Ficou muito melhor do que já estava. E. Reparando uma coisa que já tinha ensinado para vocês, olha como você vê que a música ela não ultrapassou os níveis, nem de cima nem de baixo. tá tudo nivelado. Se por acaso aqui tivesse ficado muito baixo, é só, como já ensinei para vocês, selecionar e lá na opção Effects, Amplitude e aumentar um, um tanto que você deseja. Uh, a gente percebeu que na gravação de, dele aqui, ele semitonou. O que é semitonou? A, a nota era um pouquinho mais alta ele fez só um pouquinho mais baixa, né? Então ele, ele tinha uma nota para ele alcançar ele alcançou só parte da nota ele não alcançou toda. Então para ajudá-lo a gente vai utilizar um afinador. Para utilizar o afinador do próprio Adobe Audition como nós já aprendemos vem na opção Effects depois Time Pitch e vem na opção aqui Pitch Correction. O próprio programa já vai analisar a faixa toda e vai afinar a voz dele. Esse é o gráfico da voz dele. Vamos dar um OK para que o programa uh, uh, acabe de fazer o processo de afinação. Prontinho. Ter caminho, tenho andado em meio a... Nem SEMPRE É TÃO FÁCIL ACERTAR Perceberam? O momento dele de semitonação foi no acertar Nem É TÃO FÁCIL ACERTAR Aí esse é o X da questão O Adobe Audition ele não é 100% Então ele corrigiu um pouco a desafinação dele Mas foi só um pouco mesmo Porque ainda ele tá semitonado então, o ideal é que você utilize, como eu falei, um programa específico para uh, afinar a voz. Então, o que eu utilizo e indico para vocês é o Melodyne, que agora eu vou mostrar para vocês. Eu vou voltar aqui as, as correções que eu tinha feito. Prontinho. Aqui. E vou mostrar para vocês o Melodyne, que é um outro programa. Então, é, vocês precisam baixar o Melodyne, né? Óbvio para que vocês possam utilizar ele e ele possa auxiliar vocês na gravação. Eu já tenho aquele ele aqui no programa no, no meu PC. É só eu clicar nele, ele já vai abrir. E eu vou pegar aquela voz do meu amigo e trazer aqui pro Melodyne. Lembrando que o Melodyne eu não, eu não vou dar muita explicação específica dele, não. Até porque eu conheço pouco. Vou falar Uh, do geral, do basicão, tá bom? Depois vocês podem procurar tutoriais mais específicos para ajudar vocês, porque tem pessoas que trabalham com estúdio e que utilizam o Melodyne e tem uma facilidade. Eu ainda não tenho, por, por não conhecer tanto assim de notas musicais, uh, não ter da teoria musical. Então, isso dificulta a gente trabalhar no programa. Então, eu utiliza ele de uma maneira bem simples. Então, uma vez aberto o Melodyne, é só você vir aqui na opção File, Open e você vai procurar onde está a faixa que você uh, quer uh, corrigir, tá? No caso que eu já sei que essa mesma música do meu amigo tá lá na minha na minha pastinha, é melhor. Ah não, tá não, não salvei. <laughs> Perdão, pessoal. Deixa eu salvar aqui ter o caminho. Ó, então tá. Então só ensinar vocês para salvar, é, no Adobe é muito fácil. É só você clicar aqui em, em File, a opção Export, ou seja, exportar e escolher a pasta que você deseja salvar. No caso aqui, nós vamos salvar lá nos meus documentos e aí você pode escolher o nome da música, né, que você vai salvar lá. Interessante também que você saiba que o Melodyne só ele ele abre arquivos em Wave, tá? Não só em Wave, também em outros formatos, mas uh, sempre utiliza o Wave, que é a melhor reprodução que tem. Vou colocar o nome aqui, uh, pai. Dá um OK e ele já vai salvando. Aí vamos lá no Melodyne. Vou em meu documento aqui, ó. Já peguei a faixa chamada Pai e trazer para ele. Lembrando que o Melodyne é um programa de áudio uh, para corrigir desafinações, tá? Para afinar, seja voz ou instrumento também. Então. Aqui eu já já tenho já aqui as notas musicais no cantinho e se eu pegar e arrastar aqui eu já vou ter as as informações da música. Deixa eu só subir aqui um pouquinho, vou fazer um pouco ficar menor para vocês verem melhor. Aqui ó, tá vendo? Essa daqui são é, são as palavras que ele cantou. Só que de acordo com as notas musicais, tá percebendo que uma é mais alta, outra é mais baixa, é um gráfico né, do que ele cantou. Então, para que eu possa começar a fazer a afinação dele, isso é uma afinação da música toda geral, sem pegar pedaços por pedaços, é só eu clicar, né? Apertar aí no seu teclado Alt desculpe é, Ctrl A. Quando eu faço isso, toda a faixa. Vai ficar vermelho, ou seja, porque ela está selecionada. Então, agora, para eu afinar tudo isso, é só eu clicar em Ctrl, Alt, P. O próprio programa já vai indicar para mim que ele vai fazer uma, uma correção da afinação em 100%. É só eu clicar em OK. E prontinho ele já afinou meu amigo uma vez ele estando afinado eu posso ouvir também é só é, eu clicar no espaço né? Eu, espinhos, nem é tão fácil acertar. tá vendo? Um acertar dele ficou certinho porque o Melodyne o ajudou a pegar a nota que ele não tinha conseguido na gravação uh, então para eu salvar o que eu acabei agora de afinar, eu vim aqui em File Save Audio e vim na opção de Save As, ou seja, salvar como. Lembrando que você tem a opção de você salvar em WAV ou em outros, outros formatos também, mas o WAV é o melhor. Você pode escolher a taxa de bits, o nome da faixa, tá? Só clicar aqui em Save As. Lembrando que do Melodyne, toda vez que o arquivo for salvo por ele, ele vai vir com essa sigla aqui: Melo, que é de Melodyne, que é do programa, para você conseguir diferenciar do, é, das outras faixas. Tá? Depois, se você quiser, você pode trocar, mas na hora de salvar, deixa como está. Clique em salvar. Enquanto o Melodyne está salvando, eu já vou me preparar aqui para pegar essa faixa que eu afinei lá. E trazer aqui para o Adobe Audition. Então, para pegar as músicas e trazer ele para o Adobe Audition, é só vir aqui em File, Import, ou seja, importar, e aonde a música está. Uh, no caso, eu só vi lá em Meus Documentos, não é isso? O nome dela é Pai Melo. Pai.melo, Melo de Melody Melodyne. Pego a música. Ela já está aqui aí é só arrastar ela aqui e ouvir lembrando que ela, essa gravação ela está com a redução de ruídos com e a afinador e a, a gravação de estúdio também o efeito de gravação de estúdio esses barulhos normais que ele fez lá enquanto ele estava esperando a música começar eu manter o caminho. Tenho andado em meio a espinhos, nem sempre é tão fácil acertar. viu? O acertar acertou. Ele entrou certinho na nota, não ficou semitonada, ele alcançou a nota certinha. Então, o melodyne é uma ótima opção para as pessoas que às vezes sem querer desafinam, ou os desafinados completamente, que são o meu caso. Mas lembrando que esses programas não fazem milagre. Se você cantar mal, você pode utilizar o Melodyne ainda assim ele não vai conseguir fazer o 100%, não. Vai fazer você cantar perfeito. Então, às vezes, mesmo eu outras pessoas também utilizando o Melodyne, ainda você vai conseguir perceber alguns errinhos, porque o programa não faz milagre. Né? Ele ajuda, mas milagre ele não faz. Uh, ok, então acho que basicamente essas foram as dicas que eu gostaria de dar para vocês que eu utilizo aqui no Adobe Audition para que a sua gravação ela fique uh, melhor. Uh, depois eu vou fazer um outro tutorial para vocês. Espero que vocês tenham gostado e é isso. Caso vocês queiram baixar uh, o Adobe Audition, é só ir lá no meu SkyDrive. Tem o link o link é embaixo do vídeo. Vem aqui na opção Adobe Audition, clicar em cima dele e baixá-lo. E vocês já podem utilizá-lo. Ele já vem com Keijin, que é o número de serial para vocês utilizarem, uh, descraquear ele e cantar. E aí depois vocês mandam para mim suas gravações para eu poder ouvir também. A gente compartilhar. É isso aí, Thiago Leonardo, é, dando uma, algumas dicas para vocês. E se inscreva no meu canal e até mais.